Feliz Natal, gente! Sejam bem-vindos a mais vídeo sobre o Natal. Hoje não vou reagir a uma música, mas hoje vou reagir a vídeo de canal que se chama Brasileirices. E o vídeo se chama Como é o Natal no Brasil? E, obviamente, Natal no Brasil é diferente do que é Natal nos Estados Unidos, no Canadá ou Europa. Então, eu estou curioso sobre esse vídeo, como fica, o que ela vai contar aí. E como sempre, link para o vídeo original na descrição e para o canal dela também. Confiram lá. E vamos lá. Bom, já faz calor, né, no Natal aí. Coreano veio me perguntar, mas Camila, por que que vocês têm neve no Natal? Bonecos de neve, coisas de frio na decoração do Natal? Se no Brasil fez muito calor na época do Natal. E eu fiquei assim, não sei. E aí nesse dia, já era época de Natal, claro, foi ano passado, eu saí da aula e eu comecei a olhar em volta e tudo era frio, neve, Papai Noel com blusa. Aí eu fiquei muito irritada, que eu falei, não, o Brasil tá muito quente, coitado do Papai Noel, que vai morrer de calor, nesse calor gigantesco que tá. Agora, por exemplo, dão 30 graus ou mais lá fora. Eu tô em São Paulo, que nem é uma cidade tão quente assim quanto o Rio de Janeiro, e é desesperador. 26 graus, um bom dia de verão. Aqui. Algumas pessoas podem dizer, ai, mas é porque lá onde o Papai Noel mora é frio, Finlândia, Polo Norte, nem sei direito onde é. Mas sim, mas quando o bom velhinho chegar aqui no Brasil, ele vai morrer de calor. Verdade. Então, eu gostaria de fazer um apelo a você, Papai Noel, a você, marca, a você, dono de shopping. Parem de colocar blusa no Papai Noel, ele vai morrer de calor desse jeito. As renas também, coitadinhas, assistente do Papai Noel. Gente, não, verão, um país tropical, tem que pôr menos roupinhas. O Papai Noel tem que ir à praia no Brasil. Que papo de doido. Eu sempre passei o Natal no Brasil, em São Paulo, se não na capital, no interior. E sempre foi muito quente, porque é o começo do verão. O verão acabou de começar. O verão chegou com tudo. Aqui no sudeste do Brasil, sempre um dia típico de verão é muito calor durante o dia. E aí à noite cai uma chuva muito forte de poucos minutos. São as chamadas chuvas de verão. Então eu não sei o que é passar um Natal no frio. Eu sei pela televisão. Então desde criança eu lembro que eu via... o Natal, né, que a mídia transmite, o Natal da mídia, que é aquele Natal frio, né, um Natal europeu, um Natal da América do Norte, enfim, um Natal dos países lá de cima, e aqui embaixo, não, né, é sempre calor. Então, eu não entendia também, muito bem, assim, como assim tá neve? Não tem neve lá fora, né, e também aquela tradição de... Sempre na manhã do dia 25, lareira, friozinho. Não, a gente tá sempre suando no Natal, essa que é a verdade. Com todos os ventiladores e ar-condicionado ligado, porque faz muito calor. As comidas também muitas vezes não fazem muito sentido, porque a gente quer copiar a tradição que a mídia nos dá. Aquela coisinha do chocolatinho quente, comidas mais calóricas, mais pesadas, que teoricamente aquecem, mas pra gente não faz sentido nenhum. Então, no Natal brasileiro, tem que ter muita fruta, muito sorvete, muita cerveja, refrigerante, suco. Então, papais noéis, pelo amor de Deus, parem de colocar esse monte de blusa, esse monte de coisa, porque eu sei que vocês sofrem. E aí, né, eu também sofro muito, porque esse ano eu ganhei o presente mais maravilhoso que eu poderia ter ganhado de Natal, que é esta meia. Nossa, meio de Natal, que bonito, maravilhosa. Bonitinha. Meu sonho agora é passar o Natal em um país frio. Eu preciso usar essa meia no Natal. Eu não sei mais
viver sem essa meia. Então, não vou poder usar no verão. Não. Então, se você que tá aí me assistindo mora em um país frio, eu peço que, por favor, me convide para o Natal do ano que vem. Porque eu quero ver neve, gente. Eu nunca vi neve. Então, já que a mídia me diz que o Natal verdadeiro é um Natal com lareira, neve e o Papai Noel quentinho, eu também quero viver essa experiência. Eu tenho todo direito! É curioso também que às vezes tem algumas decorações de Natal que sempre remetem à neve. Então, sei lá, tem uma casinha, aí na beiradinha do telhadinho tem aquela nevezinha caindo. Ou, sei lá, tem umas renas, um trenó cheio de neve no chão. E quando o país não tá tão em crise assim, acontecem coisas sensacionais, como, por exemplo, uma chuva de neve artificial em plena Avenida Paulista. Sempre tem, assim. Esse ano não, porque não é crise. Aliás, a Paulista tá bem sem graça, não tem iluminação nenhuma quase, mas tudo bem. Eu quero um Natal de verdade. Quero neve no Brasil em dezembro. Mas enquanto a neve não chega, acho que vai fazer papais noéis do meu Brasil, 40 graus, né? Vão colocar um shorts. Então, Brasil, chega de boneco de neve nas decorações, que eu não aguento mais. Chega, basta. Um beijo, Feliz Natal pra todos vocês. Ah, tá. Ó, o look da ajudante do Papai Noel já é fresquinho. Tem uma manguinha ali, ó. Quer dizer, não tem a manguinha, assim, de fora. Bom, agora o Papai Noel. Faz favor, né? Vamos pôr um short. Mas aí no shopping tem mais acontecido nada, barba, né? Mas tá gostei das árvores aí. Como as luzes. Troca esse gorrinho. Azuis. Um chapéu fresquinho. País tropical. Brasil, país tropical. Essa foi boa. Ótimo, gente. Agora eu sei um pouco mais, mas bom, que eu já sabia, né? Que obviamente no Natal faz calor aí, como toda na hemisféria do sul normalmente, né? Quase toda. E sim, né, ela tem certeza, né? A gente tem sempre esses filmes de inverno, né? Ou de Natal, onde tem neve e frio e... Como chama o filme com Kevin, né? Esquecido em casa, alguma coisa assim, né? Que é muito famoso no Natal também. E esse filme, né, também tem, no final, tem neve. Que tem esse clichê, estereótipo, que todo o Natal tem neve, tem Papa Noel, tem frio, faz frio, né? E aqui é similar, né? Nos Estados Unidos também é assim. E aqui na Europa também temos esses costumes. Seja, faz frio aqui, mas não faz sempre neve. Então, garantia de neve você não tem aqui, quando você vai para cá. Não tem a garantia de neve no Natal. Acho que faz 10 anos quando tinha neve na última vez no Natal. Ótimo, gente! Eu aprendi muita coisa, que basicamente o Papa Noel deve ficar de sunga no Brasil. E que não deve, sim, deve ter a decoração de frio. Não faz muito sentido. Ainda menos a comida quente, digamos, né? Que deveria ter mais comida leve. Que faz mais sentido no Natal no Brasil. Ótimo! E aqui tenho mais vídeos para você assistir. Deixe seu like, deixe seu comentário também. E se você tem mais sugestões, deixe seu comentário também. Muito obrigado por assistir.